levar a minha vida como Deus quer. Ninguém quer fazer nada pra senhora, mãe? Não. Meu povo só quer interesseiro, mas querer me dar nada, nem fazer nada pra mim, não faz não. Nem eu. Sei não. Eu sei que eu não vi pedindo nada a ninguém. Quando eu dou fé, tá o povo tudo empendurado atrás de mim. Vixe, Maria, tudo empendurado. Sim, tudo Tudo atrás, mamando na teta. tudo atrás de mim, querendo nas coisas. Tudo mamando na teta de Joaninha. Não, na minha não, na sua. Na minha, não na sua. Eu não tenho nada pra eles mamar? Eu também não. Hum? Eu também não. É, porque a senhora tá dizendo que todo mundo fica empendurado na senhora mamando. Que mal conversa, que história de mamando. Ô, Juju. Eu queria ir me desabar no mundo, ir embora, deixar. E eu? Aí tudo aí. E eu? Ah, você tem seus amigos aí, fica aí mais eles. Que amigo? Fica com pistoleiro. Eu me livre, ele já morreu, não fica saber de defunto, não. Pistoleiro morreu? Morreu, faz anos. Eu É? tinha 6 anos quando ele morreu, Joaninha. Não, mulher, que conversa é essa? Tô falando. Quem tá passando ali com um pauzão, E não? eu sei, mamãe. Tá aí. É curiosa. Tá perto da porta. A curiosidade matou o gato. Oi, nada, eu vou olhar se tem algum gato lá morrendo. Tem uma véia Joana aqui. Tem a velhinha Joana aqui. Coitado de vocês. Mãe, é o pessoal que estão fazendo a cobertura aí do lado. E é? Me conte. Como se chamava sua mãe de criação, Joaninha? A Zuleika. E é. Zuleika e a Adélia. E era? Coitada de mim. Minhas filhas, por criado tudo, mais ela. Não era sua mãe de criação? Por que é suas filhas? Eu criava eles e eles me criavam. E era? Eles eram tão bons para mim. Graças a Deus. Mas era bom mesmo, que a senhora, desde que eu me entendo por gente, a senhora disse que eles eram bons para a senhora. Tudinho, até meus filhos, tudo gostavam de me dar as coisas. Mas eles gostavam, mas ficavam atrás de meu dinheiro. Esse dinheiro é famoso. Não é não. Não é não? Meu cabelo arranchou, pô, ainda tá Isso molhado. aqui, ó. Não sei por que tá molhado, eu não tomei É porque banho. tomou banho. Não, Tomou. tomei não. Oxente, quando não Não. toma, diz que tomou. E quando Não, toma, diz que não tomou. Eu molhei e passei o pente. Foi? A senhora molhou para dizer que tinha tomado banho? Não, eu não dei banho não. A senhora é esperta, hein, Joaninha? Não me chamou para ir tomar banho, né? Não, eu para ir tomar banho precisava chamar você. Você ia lavar meu cu? Não, Joaninha, deixa de Então conversa. pronto. Então Ei, pronto, deixa mulher, pra lá. para de conversa esculambada. Esculhambado, eu sei onde é que tá a esculhambação. Mãe, a senhora não era assim, não. A senhora era uma pessoa educada. Tô vendo. Vocês estão acabando com minha educação. Eu tô acabando com sua educação? Aí vai, eu olhando o homem aqui só pela brechinha. O homem lá, Mas é curiosa. olha, aí vai passando pra cá. Lá vem ele voltando de novo. E é. É um homem. A senhora quer ir lá olhar quem é? Pela a brechinha do pé de Vai fora. lá olhar, homem. Eu não. Não vou olhar de diabo de ninguém. Você não tá tão curiosa. Não, eu tô Cuidado. vendo daqui. Olha, mãe, que coisa linda. O quê? A gata. A gata? É, Cadê a gata? a pequena. Não tô vendo gato. Tá lá. Onde é que tá a gata? Mas tá ela. Não, tô vendo gata não. Sim, no muro, né? Vi agora, não tinha visto ainda não. Vamos olhar as plantas, Juju? Hum, Quer não olhar minhas plantinhas? Pois tá bom, Juju. Quem gosta dos vídeos da Joaninha, se inscreve no canal, ativa o sininho, dá o joinha para ficar por dentro dos vídeos da Joaninha quando eu postar.
Né, Joaninha? Pra ela ir embora. Que Joaninha quer ir embora. Quando Joaninha for embora, eu gravo outro vídeo que Joaninha foi embora. Porque por enquanto ela ainda tá aqui. Né, Joaninha? Sei lá. Por enquanto a senhora não tá aqui? Deus toma conta de mim. Pois é. Qualquer coisa, se ela for embora, eu gravo um vídeo dizendo pro pessoal que a senhora já foi embora. Tchau, viu? Fica com Deus. E a cara da véia? E... Saber por que que os olhos ficam assim, né? É. Coisa feia. Pois tá bom, Joaninha. Tchau.